Queridos irmãos, para mim é um prazer dar o meu testemunho sobre o início da igreja aqui em Canela. O início foi em Gramado, na casa do irmão Eufanísio. Uma dupla de élderes vinham ora de Novo Hamburgo, ora de Caxias. A estaca de Novo Hamburgo determinava que o ramo seria em Gramado. Mas na época não foi encontrado um local para a igreja. Achamos um prédio aqui em Canela, localizado no início na rua João Pessoa. A igreja começou aqui com a família do irmão Eufanísio, o falecido irmão Nakamura e a minha família. O primeiro presidente foi o irmão Eufanísio. Devido a problemas de trabalho, o irmão ficou poucos meses na presidência, sendo então ordenado presidente o irmão Paulo Benito, que foi o primeiro presidente morador de Canela. Algumas pessoas convidadas a assistir às reuniões dominicais, que na época eram de 2 horas, mas não se batizavam. Vieram então a se batizar a irmã Diva e sua família, e com isso veio o irmão Ademar e sua família. Tínhamos uma dupla de élderes que moravam na capela. Esse foi, então, o início da igreja na região, no ano de 1991. Presto meu testemunho de que sei que essa é a igreja de Jesus Cristo, que o Pai Celestial dirige a igreja e que temos um profeta vivo, vivente e revelador. Eu deixo esse testemunho em nome de Jesus Cristo. Amém. São as sisters de Gramado e Canela, Sister Almeida e Sister Santos, e nós gostaríamos de compartilhar nosso testemunho com vocês sobre o Salvador Jesus Cristo, né? Então, aqui na missão,
É o momento em que nós mais podemos sentir o amor do Salvador por nós, né, e pelas pessoas. Porque é o que nós mais falamos, né, para todos. Então, eu realmente sei que Cristo é o nosso Salvador. E que Ele está à frente de todas as coisas. Parece um pouco complicado, né, por conta da pandemia, todas as coisas que estão acontecendo, levar adiante a obra missionária, mas nós que estamos aqui convivendo com isso e todos os dias nós sabemos que realmente Ele está à frente de tudo. E é por isso que a obra ela não para. E nós somos muito gratas. Eu sou muito grata e feliz por poder saber que realmente a obra de salvação é uma obra tão importante que nem algo tão grande pode parar ela. Somente Jesus Cristo pode dizer que isso acabou, né? E Ele é maravilhoso. Esse caminho que Ele nos deixou realmente é o único meio pelo qual nós podemos voltar à presença de Deus. E por isso é tão importante que nós possamos falar sobre isso para todas as pessoas, porque Deus, Ele deseja que todos os seus filhos possam voltar à presença dEle. E o nosso papel aqui como missionárias, de todos os membros, né, poder levar isso para todas as pessoas, desejar isso para todas as pessoas também, que elas possam ter a salvação delas. Eu também sei que essa obra é uma obra maravilhosa, né? Quando nós temos a oportunidade de compartilhar o Evangelho com as pessoas, nós sentimos um pouquinho do amor que o Pai Celestial tem por elas e por nós também. Eu sei que Jesus Cristo, Ele realmente veio aqui para nos dar a oportunidade de se arrependermos e voltar à presença de Deus. E eu sei também que o Pai Celestial nos ama, que através dos missionários nós podemos ver o amor que Ele tem por cada um de nós, né? Cada uma das pessoas que existe aqui na Terra. Porque Ele envia pessoas para ajudar os seus filhos a voltarem à presença de Deus, porque Ele se preocupa. E são essas coisas que nós queremos compartilhar com vocês, em nome de Jesus Cristo, amém. Revelação dada por intermédio de Joseph Smith, o profeta, a seu pai Joseph Smith Sr., em Harmony, Pensilvânia, em fevereiro de 1829. Doutrina e Convênios, Seção 4. O serviço devotado salva os ministros do Senhor. Qualificam-se para o ministério por meio de atributos divinos. É preciso buscar as coisas de Deus. Agora, eis que uma obra maravilhosa está para iniciar-se entre os filhos dos homens. Portanto, ó vós que embarcais no serviço de Deus, vede que o sirvais de todo o coração, poder, mente e força, para que vos apresenteis sem culpa perante Deus no último dia. Portanto, se tendes desejo de servir a Deus, sois chamados ao trabalho, porque eis que o campo já está branco para a ceifa, e eis que aquele que lança sua foice com vigor faz reserva, de modo que não perece, mas traz salvação à sua alma. E fé, esperança, caridade e amor, com os olhos fitos na glória de Deus, qualificam-no para o trabalho. Lembrai-vos da fé, da virtude, do conhecimento, da temperança, da paciência, da bondade fraternal, da piedade, da caridade, da humanidade, da diligência. Pedi e recebereis, bateis e ser-vos-á aberto. Amém.